É, gente, bora pescar, né? Passando aqui, passei aqui pra pegar as iscas. Vamos pegar uma espadinha aqui, ó, que eu vou no turno. Espadinha minhoca. É isso aí, ó. Aqui, ó. Rota da pesca, hein, gente? Fica aqui nos castor, ó. Quem precisar aí, ó, de isca. Ó, tem vara, tem de tudo aqui. Isca, tem várias coisas, ó. Na beirinha da rodovia, ó. Na BR-153, aqui no trevo dos castor. Ó os peixes, ó. Bora lá, gente, ó. Vamos em direção ao rio. Aqui no Rio Turvo. Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Fala bom dia, cangaceiro. Brincadeira, gente. Hoje a cangaceira não tá. Hoje ela não pôde vir. Porque essa semana ela tem um compromisso, né? Mas como que, pra não deixar vocês sem vídeo, como a gente já ficou sem vídeo um tempo atrás aí, então eu resolvi vir gravar. Espero que vocês gostem, gente. Eu sei que não é igual assim, pescando junto com a cangaceira, né? Que é a minha companheira. Mas vai dar bom, em nome de Jesus. Ó. Tô aqui no Turvo. Aqui pro lado de Onda Verde. Pensa num lugarzinho bom. Primeira vez que eu vou pescar nessa parte, cara. Ó. Ó, os peixes estão rebojando. Bora lá, gente. Se inscreve no canal e deixa o like, comenta, ativa o sininho. E bora pra pescaria. Bora lá, gente, começar. Vim aqui na telescópica. Ah, Demi, eu vou esperar mais umas 6 horas. Se não pegar nada, vou embora. Só vou pescar mais 6 horas. Eu vou pescar mais 6 horas. Se não pegar nada, eu vou embora. Você tem tipo de azedo lá, cangaceiro? Não, só tripa de frango. Então leva daqui, ó. Aí, gente, quem que eu encontrei aqui, ó. Ó. Demi Pazinho de Pescaria Caipira. É nóis! Pega pia ao sul, tucunaré. Olha, e... olha o figo. Olha um figuinho desidratado aqui, ó. Ah, leva lá pra você depois, vou levar. Olha aí, lugar. Galera. Que lugarzinho. Desce o dedo aí no cangaceiro, hein. Tá com o dedo nele aí, tá não, Demi. Tá com o dedo no joinha dele. Atola o dedo, que eu quero ver o canal aplaudir. Tá com o dedo nele. Esquece não, hein. Atola o dedo. Lá de lá. E aí continuou queimando. Continuou queimando e foi até lá pra Baguaçu e o trem não parava. Queimou tudo. Até os carrapatos queimou, Demi. Aqui queimou até na cidade de Altair, até no muro da cidade. Pra cá queimou até na usina do Vale e a coisa foi feia. Ô Demi. Aqui queimou tudo. O único bicho que eu não fiquei com dó que queimou foi os carrapatos. É, esse. Olha, ó. Acabou com os carrapatos. Virou puro carrapato assado. Carrapato assado. Eita. Graças a Deus não encontrou nenhum bicho morto queimado. Não. O bicho parece que não matou muito. Acho que escorreu pro rio, né? Pra beirada do rio. É. E os lagartinhos estão tudo com a cabeça pra fora do buraco aí. Já eu volto, você vê? Não, dei tudo aí. Olha aí, gente, que deserto que ficou aqui depois da queimada, ó. Você tá doido, olha lá.
aqui no Rio Turvo. Onda verde. Queimou tudo. Ó. E a Ademir, ó. Rapaz, nada de peixe até agora, gente. Só a Ademir pegou uma corimba lá. Sem medida e sortou. Vamos ver se a tarde tem. Agora nós vamos pegar, agora é hora do peixe. Hein? Agora nós pega. Agora nós pega, agora. Mas almoçou. Agora tá forte, agora o peixe vem. Um buraco. O bicho tá tudo perdido, gente. Eles não sabem pra onde eles correm. Corre entra em qualquer buraco, porque não tem mais onde esconder. Opa, pegou, só não sei em qual vara. Atravessou a linha. Pegou aqui, gente. Ah, foi nessa. Engatei uma aqui. E aqui, enfim, engatei uma corimbinha. Pequenininha, dá pra... Pelo menos tirei o dedo. Tirei o dedo! Pelo menos tirei o dedo. Tirei o dedo! Aí, ó, coringuinha. E regaço que ela fez na outra linha. E regaço que ela fez na outra linha. Olha. Ai, gente, coringuinha. Curimbinha. Só medir aqui, mas essa não dá medida mais nem. Ó. Trinta e dois e meio. Vai embora, vai. Toma um forguinho. Vou embora. No chuveiro. Não? No zolzinho mesmo. Ah, não. Na carretilha. Na tripinha. Olha lá, lá. De novo. Ai, meu Deus do céu. Tá travado aqui. Pegou. Vixe, meu Deus. GoPro, começa a gravar. Sai, chapéu. Uia, braba. Nossa, fez um boleiro aqui de linha. Agora quero ver pra desembolar isso aqui. Ah, escapou. Ai, ai, ai. Escapou. Jacundá aqui. Joaninha. Aí. Vai-te embora. Piauzinho bravo. Piauzinho chorão. É o chorão, ó. Surtar o bichinho pequenininho. Pegou. Pegou.
Ó, ó a varinha. Ó a varinha. Ó a varinha. Ó a varinha. A piaparinha. Vou soltar aqui já. É, a piaparinha. Bora. E, gente, olha, bateu um ranguinho, né, que a cangaceira fez, ó. Com limãozinho, bifinho. Servidos, bora comer. A pescaria tá aqui, ó, tudo ajeitada, a varinha. Bora lá. Aí, gente, tô batendo um ranguinho aqui, ó. Ó quem tá atrás de mim. Pareceu um amiguinho aqui, ó. Ei, menino. Quer comer? Quer? Tá doidinho pra comer. Eu tô com fome, gente, mas... O bichinho tá morrendo de fome também. Eu não consigo comer tudo, não, e ver o bichinho com fome, não. Na beira desse rio, vai saber. Tá meio magro. Vou dar comida pra ele. Ele bebendo água. Dá uma comidinha pra ele, gente. Eu amo. Olha, vai correr. Dá uma comidinha, bebê. Pus tudo pra ele, gente. Eu não vou ficar muito tempo aqui mesmo, então... É melhor que ele coma. Bonitinho. Graças. Tá gostoso, bebê. Come tudo. Com a cangaceira que fez. Eles são um verdadeiro amigo. Primeiramente, o amigo da gente é Deus, né? Nosso amigo é Deus. Segundo amigo é esse aqui, ó. Então ainda tem gente que maltrata os bichinhos. Gente que bate no bichinho e o bichinho continua sendo amigo. Por isso que eu falo que é o verdadeiro amigo. Come tudo, hein? Já comeu, bebê? Tá satisfeito? Dá oi pra galera. Dá oi pra galera. Dá oi pra galera. Dá oi. Dá oi pra galera lá. Já comeu, já, bebê. Vai beber uma aguinha, ó. Só não espanta meus peixes, tá? Bora continuar a pescaria, gente. Peguei, gente. Peguei aqui, ó. Urimba. Peguei aqui, gente. Saiu o primeiro. Saiu mais um. Urimbinha. Ó, limbinha, bom demais da conta.
chique no último. Deixa eu me virar só pra ver aqui. Ó, 34. Bora pra vida. Vai embora. E lambarizão, ó. Olha o tamanho desse lambari, gente. Grande, hein? Olha. Lambarizão, hein? Pegasse uns 10 desses, dá um frito bom, hein? Pronto. Aff, escapou. Não, não afunda não. Perdi um peixe. Pegou. Pegou. Legal. Só medir o seu um pouquinho. Três centímetros, não dá medida. Vai pra vida. Deu medida. Vai pra vida, vai. GoPro, começa a gravar. Peguei, gente. Peguei, peguei. Veio um galho junto. Veio um galho junto. Uia. Mandizão. Tamanho de mandi. Uia. Se dá medida, é grande, hein? Eita, bichão. Olha aí, gente. Olha aí. Mandizão, hein? Esse é pesado, hein? Esse tá quilo. É de quilo. Você tá duro, moço. Aí, gente, a embarcação, ó. Vamos embora aqui. Não tá pegando nada, ela já tá vazando também. É isso aí, gente. Essa foi a pescaria de hoje. Não deu bom, mas tá bom. Não deu bom, mas deu bom. Peguei aqueles peixinhos lá. Olha, ó. Olha, Demir veio aqui. Quebrou a vala de bota. Demir veio comigo aqui, ó. Ficou ali. Pegou umas curimbinhas ali também. E pernilongo e carrapato ele pegou. É, vambora, gente. Se inscreve no canal e deixa o like, comenta, ativa o sininho. E se der certo aí, amanhã eu vou pescar de novo e emendo com esse vídeo aí. Mas se não, se não emendar, tchau, obrigado. Vai ficar esse mesmo, né? Vai. Vai espantar o peixe. E eu acho bom você não me dizer nada pra não lhe esfaquear todo hoje. Eu acho bom você não me dizer nada.